Alô, Cris? Sou eu. Você pode dar um pulo aqui em casa? Por favor, eu preciso te mostrar uma coisa. Vem aqui que eu te explico. Tá tudo bem, Sara? Tá, tudo bem. Você queria me mostrar? Olha só. O quadro? É. Bonito. De quem é? Não, não é isso. Olha direito. O que você quer que eu veja? Enquanto eu tava arrumando a sala, eu juro que eu vi a menina do quadro se mexer. Você tá bêbada? Não, é sério. Eu juro que eu vi. Sara, você tá precisando sair. Esse negócio de só ficar em casa e no trabalho não tá te fazendo bem, amiga. Olha, mais tarde eu vou dar um pulinho no shopping pra comprar algumas coisas. Passo aqui, te pego, que é pra você espairecer um pouquinho essa tua cabeça e parar de ficar vendo coisa. Beijo. Espera. Que foi agora, hein? A torradeira falou. Olha. Que brincadeira é essa? O que você fez? Eu já olhei, é um quadro normal. Como assim um quadro normal? Em quadros normais as pinturas não se mexem. É, eu sei. Onde é que você comprou isso? Na verdade, eu não comprei.
Eu achei na minha porta, com meu nome escrito na frente, sem remetente. Como assim você recebe uma encomenda misteriosa sem remetente e nem procura saber quem te mandou? Eu não vi nada demais em pegar o quadro. Achei que fosse presente de um admirador qualquer. Não viu nada de mal. E se fosse uma bomba, hã? Tá, Cris. Tem que ter cuidado. Mas eu não pensei nisso. E agora? O que eu faço? Temos que achar alguém que possa nos explicar o que tá acontecendo, né? Olá, eu sou o professor Saúdo do Instituto de Pesquisas Paranormais. Esse é minha assistente Stephen, esse é meu aluno Nick e você deve ser Osara. É isso mesmo. Prazer, professor. Prazer. Entra, por favor. Com licença. Por favor. E você deve ser o Chris. Isso mesmo. Nós falamos pelo telefone. Aquele que é o quadro? É. É esse mesmo. A gente pode dar uma olhadinha? Por favor. Então, Sarah, pelo que Chris me explicou, vocês presenciaram um tipo de fenômeno na pintura? É isso mesmo. Ela está se mexendo. Bem, vamos fazer alguns testes para ver se descobrimos alguma coisa, mas devo alertá-las que nem sempre encontramos algo fora do comum. Muitas vezes nossas vistas nos enganam com alguma ilusão de ótica ou outros fenômenos que nos levam a crer que se trata de algo de outro mundo. O professor, o equipamento captou alguma coisa vindo dessa mulher aqui. Não é uma mulher, é uma... Não tinha mulher nenhuma ali, só uma menina. Como isso? É verdade, naquele quadro só havia menina. Como isso é possível? Bem, vamos passar a noite aqui estudando o quadro para ver se descobrimos alguma coisa. Tudo bem para você? Tudo bem. Cris, você pode dormir aqui em casa hoje também? Eu vou ter que ligar pra minha irmã pra ver se ela pode ficar tomando conta do Lucas. Ai, por favor. Então, professor, o que o senhor acha que pode estar acontecendo aqui? Ainda não podemos afirmar com certeza, Sarah, mas... provavelmente vocês estão vivenciando um tipo de fenômeno muito raro. Que tipo de fenômeno? Antigamente se acreditava que quando se pintava o retrato de uma pessoa, após sua morte, seu espírito ficava preso no pintor. Você acha que é um fantasma? Ainda não podemos concluir nada. Vamos fazer alguns testes antes de cogitar qualquer hipótese, né? Sarah, eu falei com a minha irmã e ela já está indo para o meu apartamento para cuidar do Lucas.
Oi, Júlia. O que você tá fazendo aqui? Eu vim fazer uma visitinha. Júlia, cadê o Lucas? Já tá dormindo. Eu resolvi dar uma descidinha aqui. É esse o quadro mal-assombrado? Cris, você falou pra ela? Eu ia fazer o quê? Eu tive que contar pra ela vir tomar conta do Lucas. Júlia, você contou pra mais alguém? Não. Quer dizer, só pra Sofia, porque ela ia passar lá em casa. Júlia, você sabe que a Sofia é uma das mulheres mais fofoqueiras do bairro. Eu, hein, gente? Isso é só um quadro. Oi, dona Rosa. Boa noite. Será que nós poderíamos ver o quadro? O quadro que se mexe. Não tem quadro nenhum, não, dona Rosa. Só um pouquinho. Boa noite, dona Rosa. O quadro. Boa noite. O quadro que não se tem mexe. Quadro nenhum, não, dona Rosa. Boa noite, dona Rosa. O que foi? Quem agora? Padre João, o que o senhor está fazendo aqui? Ficamos sabendo sobre o fenômeno e resolvemos vir aqui benzer sua casa. Posso entrar? Por favor. Com licença. Por favor, eu peço a todos que deem as mãos para iniciarmos a oração do Pai Nosso que Deus nos ensinou, para afastar daqui todo o mal presente. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Sarah, nós já fizemos todos os testes possíveis, mas não conseguimos chegar a nenhuma conclusão exata. Eu gostaria de levar o quadro para meu laboratório para fazer alguns exames mais específicos e controlados. Tudo bem para você? Faz o que vocês precisarem fazer. Obrigado. Qual será o mistério desse quadro? Mama, warum bewegen sich die Leute im Bild? Keine Ahnung, mein Schatz.